Muito boa noite, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais uma partida, uma live aqui do canal Bravo Jogos, certo? Esqueci o nome do É, tô canal. pensando qual é o nome do canal. Boa É, noite, do meu lado gente. aqui, Emerson, a Larissa, do meu lado esquerdo. Na minha frente aqui, Tá em Nárnia. tá em Nárnia. Acabou de chegar de Nárnia. Fala oi aí, ô. Boa noite, gente. Boa noite. Nossa, aí sim, empolgação, empolgação, alegria! Vamos jogar hoje aqui o Red Catedral, certo? É Red Catedral? Cathedral. Olha aqui, ainda tá no áudio aqui, ó. Deixa eu tirar aqui, que eu tô vendo a live. Ai, ai. Vamos lá. Começando então, gente, sem mais enrolação, vamos lá. Como que funciona esse jogo aqui, ó? A ideia é a gente construir essa catedral aqui, tá? Essas peças aqui são. Vão formar o desenho de uma catedral. Essas são as torres da catedral. Aqui é a parte de cima lá, que é, como que é? Abóbada que chama? Cúpula, cúpula. Cúpula, isso. A cúpula da catedral, tá? Essas partes de cima. E nosso objetivo é construir tudo isso aqui. Nós somos trabalhadores, aí estamos trabalhando aí pelo. É, como que é o nome do cara? É o rei? É o czar? Exar. Isso. Ah, tá aqui, depois eu vejo o nome aqui, tá? Então, estamos trabalhando para ele, pra gente construir essa catedralzinha aí. Bom, e aí como é que funciona? É, a gente faz uma ação das três ações possíveis. As três ações possíveis estão aqui embaixo, aqui. Deixa eu dar um zoom aqui na mesa. Estão aqui embaixo. Vou mostrar com essa mão porque está fazendo sombra. Tá? As três ações possíveis são essas três aqui. A gente escolhe uma das três para executar. Tá? É, a primeira ação possível é a ação A. Seria a gente pegar uma bandeirinha dessa nossa aqui, e pode ser tanto de cima quanto aqui de baixo. Se a gente pegar de cima é melhor, porque a gente abre espaço. Isso aqui é o nosso armazém de peças, tá? Então a gente abre espaço aqui para a gente guardar mais peças. Então pode pegar qualquer uma dessas aqui ou de baixo, fica a critério, certo? É, vamos pegar essa bandeirinha aqui e escolher um lugar da catedral, começando pela base, obviamente, né? Que nós vamos nos comprometer a construir. Então, por exemplo, se eu pego esse lugar aqui, estou me comprometendo que eu vou construir ele em algum momento. Aqui os valores de quanto eu tenho que pagar. Daqui a pouco eu mostro uma carta para vocês verem como que funciona, qual que é o valor. Aqui é quantos pontos de reconhecimento eu vou receber e aqui quantas moedas eu vou receber. Quando eu coloco minha bandeirinha aqui, eu não posso tirar mais daqui essa bandeirinha, ela vai ficar aqui para sempre, tá? Então aí o que eu posso fazer é pegar essa fichinha aqui, que é a fichinha de ação, né? E escolher um dos lugares aqui no meu tabuleiro para colocar essa fichinha, pagando o custo que está escrito. Eu posso colocar de graça se eu colocar ela para baixo e aí eu não vou ganhar ponto nenhum por ela. Ela simplesmente vai cobrir esse local aqui, certo? Ou eu posso pagar o valor que está escrito no tabuleiro. O lugar mais caro é esse aqui, que custa 4, e esse lugar aqui custa 3, que é a minha cor. Daqui a pouco vai fazer sentido isso. Mas aí eu escolho qualquer lugar desses para alocar. Isso vai combinar com a ação que a gente fizer aqui nesse tabuleiro do meio, aqui, tá? No principal. Mas essa é a ação A que a gente pode fazer. A ação B é transportar recursos daqui da nossa régua para cá, para a catedral. A gente pode transportar até três recursos pelos símbolos aqui para a catedral. Onde estão as bandeirinhas, né? Onde estão as nossas bandeirinhas? Obviamente, a gente não vai construir para outros jogadores, vamos construir na nossa bandeirinha, tá? Até três recursos a gente tira daqui e move para cá, algum lugar aqui no, Na folha. na construção, certo? Essa luz aqui tá feia aqui, tá? Bom, até três recursos. Se a gente concluir o valor que está pedindo naquele local, a gente constrói aquele local, tá? A gente conclui aquela etapa, certo? Também é possível colocar ornamentos, são essas pecinhas que estão aqui, tá? A gente pode colocar ornamentos em cima de algum lugar já construído aqui da catedral, não precisa ser o nosso lugar. Qual é a vantagem disso? A gente vai dar pontos de prestígio, vai controlar melhor aquela torre, ou seja, cada pecinha dessa aqui que a gente coloca, a gente passa a controlar aquela coluna, né, aquela torre. Quanto mais pecinhas dessa e bandeirinha a gente tiver, a gente passa a controlar melhor aquela região, aquela coluna, né? E também isso aqui conta como um ponto extra no final do jogo por cada coluna. Vou explicar como funciona a pontuação, tá? E a terceira ação é nesse tabuleiro principal, aqui nesse tabuleiro aqui do meio. A gente pode escolher qualquer uma, deixa eu mover a câmera aqui para ficar mais fácil de vocês verem. A gente pode mover qualquer uma, escolher qualquer um desses dados que estão aqui, tá? O dadinho azul, amarelo, enfim, qualquer um desses dados aqui a gente pode escolher e andar o valor que está escrito nesse dado aqui.
Então, esse que está escrito 1, eu posso trazer para cá. E assim vai, eu ando o valor que está aí. Eu também posso pagar um dinheiro para mover mais de um espaço nos dados da minha cor, no caso o azul, né? Ou no dado branco, que ele é neutro. Então, eu sempre posso pagar 10, quanto eu quiser, 1, 2, 3, 10, quanto eu quiser, para ele continuar andando aqui até ele parar no local desejado. Quando eu paro o dado no local que eu desejo, vamos supor que fosse aqui, tá? Eu vou fazer a ação desse local. Nesse caso aqui, a ação é eu pegar duas moedas. Por que duas? Porque eu só tenho um dado aqui. Se outra pessoa vier com outro dado nesse local e parar aqui, como são dois dados nesse local, a ação vale por dois. Então, em vez de eu pegar duas moedas, eu pego quatro moedas. O máximo são três dados no local. Assim que eu fizer essa ação, que eu parar aqui no local, eu posso coletar esses recursos, é uma das ações que eu posso fazer. Eu posso fazer a ação da guilda desse quadrante aqui, ó. Eu divido o tabuleiro em quatro. Essa é uma guilda que está nesse quadrante, essa é outra, essa é outra. Fazer a ação da guilda. Tem duas ações da guilda aqui que a gente pode escolher uma das duas para fazer. E ainda eu posso ativar os meus dadinhos que estão aqui nesse canto aqui embaixo. Aqui, ó, deixa eu mostrar para você. Nesse canto aqui embaixo, eu tenho meus dadinhos ou meus recursos, eu posso ativar também. Então essa ação do meio aqui é uma das ações que mais me dá recurso, me dá itens, essa ação aqui do meio. Eu vou pegar por aqui, tá? Recurso, eu pode me dar pontuação também, tá? Então essa é a trilha que melhor, que a trilha não, é a ação que vai dar alguns recursos e pontos aqui pra gente, certo? Basicamente é isso. Tem mais coisas, lógico, que a gente vai explicar pra vocês no decorrer do jogo. Uma coisa que a gente precisa explicar que é bem interessante no jogo é essa trilha de pontuação. Ela tem duas trilhas, ela tem uma trilha de reconhecimento e essas águias aqui são as trilhas de prestígio. Vocês podem ver que está bem espaçado um ponto de prestígio do outro. Eu posso andar em qualquer uma das duas trilhas, tá? Vamos supor que eu estou aqui e eu fiz um ponto de prestígio, automaticamente eu venho para cá, tá? É de prestígio. Larissa, ela fez um ponto de reconhecimento, ela anda aqui. Aí ela fez um ponto de prestígio, ela vem para cá. Então você tem que saber dosar a hora de fazer os pontos de prestígio e a hora de fazer os pontos de reconhecimento. E o mais legal é que para o final do jogo eles vão se encontrando até ficar um para um aqui. Então nessa altura do jogo aqui, tanto faz você fazer prestígio ou reconhecimento, que vai estar tudo igual, vai valer um para um. Aqui, cinco reconhecimento ganha um prestígio. Tá? Depois vai diminuindo essa proporção até um para um. O jogo termina quando um jogador construir as suas seis bandeirinhas, ele vai alocar aqui no tabuleiro e construir as seis bandeirinhas, o jogo termina imediatamente e os outros jogadores podem jogar mais uma vez, tá? Esse jogador não joga mais uma vez, só outros jogadores. Beleza? Vamos começar, que eu sou o first inicial. Então, antes de começar, vamos dar uma boa noite aí pro Wagner Lapa, que já está torcendo errado, está torcendo para Larissa. Luciano Schaeffer, boa noite, jovens. Olha aí, ó, deve ser com a gente, ó, jovens. Boa noite, Luciano. E o Rafael Vitorino, boa noite, Rafael, tudo bem? Então, vamos começar. Primeiro a jogar sou eu, então eu tenho três moedinhas porque eu sou o primeiro jogador. A Larissa, que não é a primeira jogadora, e o Emerson, que não é o primeiro jogador, terceiro e quarto jogadores, têm quatro moedinhas. E o jogo começa, e eu escolho uma dessas três ações para fazer. Sempre legal começar escolhendo uma ação, então eu vou escolher essa aqui. Estou fazendo a ação A, peguei esse dadinho aqui, esse aqui, e vou colocar esse dadinho verde aqui no vermelho. Então eu pago duas moedas. O que isso significa? Quando eu andar com o dado vermelho aqui nesse lugar, eu também posso ativar o dado verde onde ele estiver. Sempre valendo força 1. Sempre fazendo força 1. Ah, uma coisa que eu não expliquei para vocês, o que são esses disquinhos aqui na mesa? Isso aqui é uma regra nossa, que a Larissa que inventou essa regra aqui. Ao invés de você ficar contando todos os dados onde vão parar durante o jogo, isso leva um certo AP, leva um certo tempinho, a gente já está fazendo o seguinte, a gente já está posicionando os disquinhos aonde o dado vai parar. Então fica mais rápido para você escolher o que fazer. Tá? Isso não vem no jogo, Isso não tá? A vem no gente jogo, é. A gente colocou colocou esses disquinhos aqui uma para. tentativa de diminuir o AP. Vamos ver se Isso. vai Vamos ver se rodar. funciona. No último jogo a gente fez só metade e Na metade do jogo deu ajudou. certo. Foi bom isso daí. Vamos ver hoje. Vamos ver, vamos ver. Então vamos lá. Eu Vai, vou Larissa. aqui. Vou colocar aqui. Duas moedas. Emerson também pegou.
Muito bem. Amarelo no amarelo? Você vai ativar duas vezes amarelo. Stonks. Bom, o que, que eu faço agora? Nossa, não tem dinheiro. Vamos focar no dinheirinho. Ninguém chega. Ó, legal que você já bate o olho, você já vê que ninguém chega no dinheiro, né? Então você já desencana do dinheiro. Você não pode pagar pra andar mais? Posso pagar. É o que eu vou fazer. Eu vou fazer essa jogada aqui, ó. Dadinho. Um, dois, ele pararia aqui. Eu pago uma moeda e venho com ele aqui. Aí eu pego quatro moedas. Porque tem dois dados alocados, me dá quatro moedas. Uma, duas, três, quatro. Essas ações aqui, eu escolho a ordem que eu faço, tá? Eu vou ativar a guilda aqui. Vou ganhar mais uma moeda por ativar a guilda. Eu andei o dado branco, eu não tenho nada que ative o dado branco aqui. Então, beleza. Eu acabei a minha jogada, eu rolo esses dois dados aqui. Cadê que tá aqui o seu verde? Tá aqui, não entendi. Eu coloquei errado, acredito. Nossa, tá dando errado. É o fim do mundo. Um, dois, três, quatro. Vai, Larissa. Pegar dois barros. O Rafael Vitorino perguntando se o disquinho substitui um dado. Não. Na verdade, não, Rafael. O disquinho está marcando aonde vai cair o dado. Tá vendo? A Larissa acabou de rodar o dado verde, tirou o número 5. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui. Isso. Só para a gente visualizar. Só para a gente visualizar uma próxima jogada. Alguém escolheu esse dado aqui, a gente já sabe que ele vem para cá. Porque se você não tiver esses disquinhos, você começa a ficar fazendo a conta de todos os marcadores. A gente optou por fazer isso para tentar ganhar tempo nas jogadas. Acontece que eu percebi que o meu AP é porque eu conto o primeiro dado, aí eu conto o segundo. Quando eu chego no último, eu já esqueci o primeiro, aí eu tenho que contar tudo de novo. Então eu resolvi marcar o lugar que cada um vai parar, que aí fica mais fácil, não precisa ficar contando. Já sei qual recurso você pega, independente do dado que você mexer. Isso aí, então vai lá. Quem joga agora foi o Larissa que jogou, é o Emerson. Isso. Já sabemos que é ali que vai. Você vai fazer a ação da guilda? Ah, deixa eu só mostrar para o pessoal o que, que são as cartas de guilda. Essa onde o Emerson parou, essas são aqui, ó. Aqui, ele pode escolher uma dessas duas ações, tanto a de cima quanto a de baixo. Ela é uma ação de rainho ali, não sei se dá para ver que tem um rainho na esquerda ali. Aqui, assim, ó. Isso. O que, que ela significa ali? Qualquer dois recursos iguais, ele troca por um recurso qualquer. Ele só pode fazer uma vez essa ação. Ou ele escolhe de baixo. Qualquer um recurso mais um dinheiro, ele troca por qualquer um recurso. Então, é uma ação que ele pode fazer também quando ele chega nesse local aí que ele parou. Nesse quadrante aqui. É esse espaço aqui, vale essa guilda. E aí depois tem as outras guildas que eu vou mostrando para vocês conforme a gente parar. Eu já fiz ação de uma guilda que era pegar dinheiro. Eu escolhi a ação de baixo aqui. Opa. Ah, eu fiz a mesma. Isso, e eu peguei um dinheiro extra aqui, essa guilda, tá? Você não vai fazer, né, Emerson? Então, o Emerson não vai fazer a guilda, é minha vez. Tá, eu vou botar mais um marcador aqui. Pego mais um. Pago dois. Foi minha ação. Emerson, sua vez. Que eu faço aí, Lucas? Olha o Wagner comentando aí que a Débora adorou o compartimento de recursos, falou que ia ser ótimo para nossas partidas e quacks. Tem na loja? Tem sim. Inclusive, vocês pegaram na mão até esse aqui, o dia que vocês estavam aqui na loja. Aqui. Lembra que eu falei para vocês da empresa que fazia de madeira isso aqui? Então, vocês pegaram na mão isso aqui e não repararam. Talvez vocês não tenham visto funcionando, né? Só viram lá na prateleira. Ai, vamos lá. Sou eu. Sou eu mesmo. Tá rápido hoje. Eu tô rápido demais, velho. Frenético. Deixa eu ver, dado branco... Branco vai parar na cruz. Ah, ganhou ouro, você ganhou ouro na hora. É verdade.
É, isso aqui deveria ter ativado também na hora, né? Quando a gente comprou essas peças aqui, ó. Verdade. Agora já passou, então não vou pegar não. Deixa aí. Não sabe onde estão os dados? É, então não sei onde estão os dados, não vou pegar. Deixa passar aí, que se eu perder eu já tenho uma desculpa. Vamos lá. Eu vou escolher ação. Me dá o vermelho. Um, dois, três. O vermelho para aqui, eu pego quatro madeiras. Como eu ativei o dado vermelho está aqui, ó. Então eu ativo também o verde. O verde faz essa ação aqui uma vez. Ativei os dados. Eu posso fazer a troca dos recursos, porque como eu vim nessa região aqui, eu posso escolher uma das duas ativações da guilda ali. Eu vou escolher trocar duas madeiras por um ouro, que é essa troca aqui. Qualquer dois recursos por um recurso. E aí eu encerrei, eu vou Cada um rolar. recurso, dois recursos iguais. Isso, cada dois recursos iguais eu troco por um outro recurso. Vou rolar o dado pra cá. Então o 6, onde ele vai parar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui perdemos. Sua vez, Larissa. Minha vez. Vou pegar. Peguei qualquer esse. Duas pedras. Duas pedras. Não tem nada para ativar. Ali eu vendo recurso por dinheiro. Então eu vou vender uma pedra para pegar um dinheiro. E rodado. Um, dois. O vermelho, então, quatro madeiras. Quatro madeiras. E como pego um dado vermelho, eu ganho mais um ouro. E Vai fazer a guilda? dois por um, né? Dois iguais por um diferente. Eu vou trocar as duas madeiras por um bagulho desse verde aqui. Uma Jade, uma Jadson. Seria uma esmeralda, não? Não é. É, não sei o que seria. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sou eu de novo. Sou eu de novo. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Ah, sério que você vai fazer Sério que eu vou isso? fazer isso? Tá muito bonitinho Acredito. isso aqui. Eu vou pagar. Vou Vai pegar pegar não, vai pegar. seis dinheiros. Seis dinheiros. Como eu andei com o dado vermelho, eu faço o dado verde também. A minha ação aqui. O verde tá naquela peça ali. E é isso. Deixa eu rolar aqui os três da gente. Não vou fazer ação aqui. Ah, não, vou fazer essa guilda aqui, pegar mais um dinheiro, né? Por que não fazer? Por que não? Branco é dois, branco é um dois aqui, azul é quatro e outro é quatro. Agora, nesse caso aqui, ó, é que não tem nenhum dado que vai chegar aqui, mas se algum dado fosse chegar aqui, você teria que pagar para ele andar mais. Tá? Não pode Não fazer pode isso. chegar, não pode chegar nesse local aqui. Não pode parar antes. Não pode parar antes também. Destruiu a Aí não perco torre. nunca mais. Parabéns. Poder eu posso, não tem dinheiro. Então não pode. Deixa eu colocar aí gasto, estou pensando aqui. Carregar o carregar 3, né? Sim, três. Esse e esse. Carrego aqui. Você carregou e você construiu. Então vamos só mostrar para o pessoal aqui o que o Emerson construiu. Ó, ele pagou os recursos. Vou colocar aqui.
e pagou os recursos que estava pedindo ali em cima, ele ganha 8 pontos de reconhecimento. Fica a bandeirinha dele aqui em cima ainda. Começar no 2. Fica a bandeirinha dele aqui, os recursos voltam. Eles perdem pontos de trás, não é? O que acontece é o seguinte: quem constrói mais para cima do que os outros jogadores que estão aqui embaixo, que a gente deveria ter construído a base primeiro, né? Então, os outros jogadores perdem um ponto para cada parte construída acima deles. Nesse caso aqui, o vermelho vai perder um ponto e o verde não perde nada, porque foi o próprio Emerson que fez a ação, então ele não vai perder. Certo? Minha vez, então. Eu quero. Peraí, eu posso ainda pagar um Você negócio? pode, e você pode construir agora um ornamento nesse local que você está, e seria a cruz. Se você quiser construir, porque você pode construir em outros Porque eu locais vou, né? depois. Então eu vou construir, então. Você vai pagar um ouro. Você pode E. pagar uma pedra para andar um de prestígio. Isso. Virei ele ao Virei ele contrário, para marcar só que que você tem um já. ornamento. Opa, aqui. E aqui ele anda um de Um de prestígio, então prestígio. aqui ele anda até a próxima águia. Isso, exatamente. Então vamos lá, minha vez. Minha vez. Eu quero madeira, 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 madeira. Será que eu vou fazer isso aqui? Tá sobrando três, não. Eu vou andar. Eu vou andar com o meu dado azul. 4, ele cairia aqui, eu vou pagar mais um para ele parar aqui. Então eu pago o dinheiro, ele anda até aqui. Eu pego duas pedras. Eu posso ativar as guildas, que eu vendo alguma coisa. Ou dois dinheiros eu compro recursos. Ou vendo. Deixa eu mostrar para o pessoal aqui o que está dizendo essa guilda. Essa guilda é o seguinte: eu posso infinitas vezes, tá vendo o símbolo vermelho na esquerda, o infinito? Então eu posso infinitas vezes vender madeira, tijolo e pedra por um, ou pagando dois eu posso comprar as joias e o ouro, tá? É isso que diz a carta dessa guilda. Eu não vou fazer isso, também não ativo nada aqui, só me resta rolar o dadinho. E deu dois. Um, dois. Vai o próximo. Eu vou fazer esse daqui. Eu pego 4 madeiras. Quatro madeiras. Um, dois, três, quatro. Eu ativo o dado azul, que ativa o dado amarelo. Então eu pego mais 2 madeiras. Tem espaço aí? Tem Nossa, hein? Limite, hein? espaço. Vou rolar os dados. 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2. E vou fazer aqui essa ação. Vou pegar 2 iguais. Deixa eu ver o que eu vou trocar. Eu preciso de ouro. Não, ouro. Certo. Emerson, sua vez. Os dados nunca vai para onde eu quero, cara. Os dados nunca ajudam. Você tem uma ação que você pode. Você tem algumas ações extras no tabuleiro que podem ser feitas também, tá? Você pode sempre pagar um ponto de prestígio por dois dinheiros, um ponto de prestígio para rerolar os dados de uma região, ou lembrando que você pode, com o dado da sua cor ou branco, andar mais para frente, pagando um dinheiro. No caso, você está querendo dinheiro e não vai conseguir chegar lá, né? Você pode pagar pontos de prestígio aí, perder um pontinho de prestígio pra. Vamos, Larissa. Ah, não, não é a Larissa. É o Emerson. Viu? Tá vendo? Um, dois. Dois recursos. Mais dois. Ativa 2 vezes o dado. Ah, Muito bom. ativou a ativação.
Uma moeda? Dois. Dois. Você fez ação da guilda ali. Entendi. Tá, eu vou fazer o transporte de cargas. Eu levo dois aqui. E uma pedra. Essa é a única ação que eu fiz. Próximo. Eu também vou carregar ali. Vou fazer um desse e um ouro. Eu construo esse aqui. Então eu pego duas moedas. Duas moedas. E esse aqui eu construí. Opa! Ganho 5 pontos. Tô indo um pra 6. E construí aqui. Putz, eu não posso fazer o ornamento. Pode fazer depois. Posso fazer depois. Depois eu faço. Emerson? Já saiu de novo? Você, peraí, você construiu aqui? Construí. Tira um ponto dois pontos do Emerson. Dois não, um só, né? Só. É um ponto acima dele? Não, quantas construções estão acima dele aqui? Achei que fosse só a que acabou de construir. Não, é quantas estão acima da pessoa. Então. Quantas estão construídas acima de você? Ah, tudo depois? É, tudo está construído. Aquela que eu construí? Sim, sim. Um, dois. Roubado, sim. Roubado. Regra nova. Não, não é regra nova. Se a gente aplicou no outro dia que a gente jogou. Sim. Podemos ter aplicado errado, ok, mas a gente aplicou no outro dia. Achei que você só que acabou de construir. Quem que foi? Não. Não, eu levei. Você andou, material. Agora é o Emerson. Peguei material só. Mano, esses dados me fodem. Pode falar fode na live? Não pode. Não pode. Mariana vai pra lá. Então eu vou aqui. Dá dois troços aqui. Dois Jade, muito bom o seu combinho. Você vai pagar para o Emerson, prestígio ou não? Essa aqui foi você que terminou, então essa não conta. Não conta, então não volta conta. Mas se tivessem outras aqui de outras pessoas, contaria. As suas não contam contra que você. Ali, né? Ele ganha um ponto. É, ou você ganha um ponto ou você paga para ganhar um... Só tem um ponto. É, um ponto vai dar na mesma. Aqui, ó, como ele tava no 12, se ele pagasse 3 moedas pra andar até o próximo ponto de... Não vale a pena. Depois não vale a pena, porque é um só de qualquer jeito, então... É. Ele andou aqui? Andou. Pagou os 3? Uhum. Ah, tá, ele pagou, ele pagou, pegou a cruzinha, cima, né? Tá. É. Uhum. Tá, eu vou transportar de novo. Posso transportar. Eu transporto um ouro pra cá e uma pedra pra cá. Fiz dois transportes. Esse aqui eu terminei. Som aqui. Aqui, aqui. Eu farei. Opa! Eu fiz essa carta aqui. Então eu ganho 4 moedas e 8 pontos de reconhecimento. Pontos de. 8 moedas. É isso? Não, 4 moedas. 4 moedas. E 8 reconhecimento. Vou a 10 aí. Isso. E aí, eu vou fazer uma melhoria? Não, ainda não. Pode vai, pode ir o próximo. Então eu vou fazer esse aqui. Eu vou andar até aqui, pego duas. Pego duas, deixa eu ver... Eu fiz o amarelo, então eu ativo o dado azul, me dá duas madeiras. E aí eu vou fazer aqui que eu vou trocar duas madeiras por um ouro. E rolar os dados. Um, dois, três, quatro, cinco. E o amarelo? Foi os dois já? Já foi, já. Caraca, impressionante. Que impressionante. Os dados nunca estão onde eu quero, cara. Preciso parar aqui. Aqui não consigo parar os quadrantes também. Não tem nem no quadrante que eu quero, vai. Ali eu consigo colocar um só. Queima ponto, cara. Queima ponto. Recusa queimar ponto. O cara quer sofrer.
Não tem a dor de queimar a ponta, é permitido. Amarelo, amarelo. Como tem uma vermelha? Ai, mais idiota, não. Dá um ponto, Vitor. Um ponto. E um. Um ponto idiota, sim. Dois, muito bom, hein? Você não vai fazer esse? É trocar por dinheiro ou dois dinheiro, né? Isso. Ou dois dinheiro pra pegar alguma coisa. Eu vou. Eu vou trocar dois dinheiro por dois dinheiro. E foi o Danilo. É o dinheiro do Danilo. Caramba, pode dar. Aí não, né? Aí não, porra. Porra. Vai, Danilo. Porra, cara. Ixi, Maria, não. Pena que eu não preciso disso. Não preciso dessas coisas. Eu vou fazer uma marcação. Eu vou fazer uma marcação aqui. Então eu vou colocar isso aqui no dado amarelo, pagando 2. Marquei um terreno aqui. Vai. Eu vou, hein? Aqui é 3. Aqui é 2. Qual que você cobriu? O azul? Danilo. Então sou eu de novo e o negócio ficou complicado ali. O povo brigando pela posição. Eu vou aqui, ó. Vou brigar nessa aqui. Vou pagar 3 aqui e colocar essa peça nesse local. Eu vou vir aqui. Olha só, 3 roxinhas. É o seguinte, aqui a gente pode fazer em qualquer ordem, tá? A resolução. É, as ativações são em qualquer ordem. Então, eu cheguei ali e eu não tenho espaço pra pegar agora as 3 pedras três. Que eu tenho direito. Você pode fazer a troca. Isso, então eu vou fazer a troca primeiro. Eu vou dar esses 2 aqui pra pegar. Deixa eu ver o que eu preciso. Eu preciso de. Pegar uma jade. Pegar uma jade e agora eu posso pegar as 3 pedrinhas ali. Você mexeu com o dado vermelho, não tem nenhuma ativação. Não tem ativação. Tá. Eu quase ativei aqui, ó, mas falta moeda, já pensou? Mas também não ia poder pegar 6, então. 6 não, 4, né? Ativou. Já fiz ali a guilda, agora é só rolar os dados. Olha lá, o Pedro Curso, olha o Pedrão. Olha só, o Pedrão apareceu. Sou o time Larissa. Uhul. E aí, de novo, velho? Que é isso, gente? Ó, 5. E o Wagner três, Lapa. 4, 5. Chat dormiu? Vamos lá, galera. Vamos torcer. Vai, Larissa. Vai pra cima deles. E 4. Ó, a Larissa, ela tá em último. Daqui a pouco você vai ver ela disparar, ó. Ela tá juntando um monte de recurso ali, ó. Daqui a pouco ela dispara. Vamos. Vai, Emerson. Vai que os caras estão... Vocês acharam da regrinha aqui? Ajudou pra caramba, né? Vocês estão acompanhando? Eu gostei. Meu AP diminuiu 80%. Já. Precisa arrumar pro Emerson agora. Emerson é o segundo melhor em fazer AP nesse jogo. Tá jogar Bunny Kingdom com essa regrinha. Pegar as cartas marcando, aí você vê qual, decide qual que você pega. Vamos, Emerson, vamos ser campeão. Vamos, Emerson, vamos, hein? Vamos ser campeão. Aí, pega uma Jade. Uma Jadson. E um desse aqui. Um de qual? Do roxinho? Olha só. Você vai ativar a guilda ali? Um pontinho de reconhecimento. 2. O bom que ajuda você a lembrar, né? Que você vê o dado e aquele negócio no mesmo lugar, você já lembra que tem que andar com ele. E não é que você mandou benzão, cara. Eu preciso disso. Eu vou aqui, ó. Eu pego 2 pedras. As pedras do meu caminho. Quando eu ativo o azul, eu ganho uma verdinha também. Opa.
Calma que eu posso ativar a guilda ali. Então eu vou pagar 2 moedas para pegar um ouro com a guilda. E agora eu rolo o dado. 4. 1, 2, 3, 4. Azinha, achei que fosse cair no dinheiro agora, hein? Mas eu não dou essa sorte. Eu não caí nem na guilda. As guildas são boas, rapaz. Nem na guilda tá caindo. Eu não dou essa sorte. O pior é que não dá nem pra cair antes pra você pagar pra ele andar. Nossa, mais, né? Mas aqui também não tem dinheiro. Tá difícil, viu? Ô, Wagner, vou... não vem na caixa os pininhos. O Wagner tá perguntando se os pininhos vêm na caixa. Não vem. Não. Mas tem aqui na loja, ó, os kitzinhos, tá vendo? Esse daí chama pingo. Chama pingo. Pingo quadrado, que eu nunca vi na vida, mas é isso. Não, com pingo redondo. Pingo redondo? Quadrado. É, pingo redondo, que eu nunca vi. Vou pegar feijão e pinta aí. É. É. Qualquer coisa que você tenha nas cores dos dados funciona, né? Ó, o Gibas Games perguntando por que esses meeples coloridos estão no tabuleiro de dados. Esses disquinhos que a gente acabou de comentar aqui, eles estão no tabuleiro para ajudar a gente na contagem. Então, ó, a gente sabe que o dado azul. É, azul vai cair aqui, ó. Então a gente já ganha tempo na hora da contagem. Entendeu? Ó, a gente sabe que o branco vai cair aqui e a gente já sabe onde vão cair os dados pra gente não ficar fazendo conta, entendeu? Não ficar somando até onde a contagem, né? Onde ele vai parar. Diminui o AP e ajuda aí a... Uhum. E aí, pessoal perguntando, tem aqui na você loja. Você, Larissa? Sou eu. Isso, Larissa tá de boa aí, esqueceu do... Eu tô conversando com o chat. É, isso aí. Tá, tô vendo. Eu vou... E agora chegou a Erika e tá mandando boa noite, time Larissa. Uhul. Eu acredito. Hashtag eu acredito. Nossa, gente. Ué, mas vamos é pra nós. Cima. Obrigada, gente. Vamos pra cima. Esse jogo aqui eu já... É. O Emerson fala isso toda vez que joga. É. Toda vez que... Ah, já perdi essa aqui. Daqui a pouco ele tá chegando lá na frente. Isso porque ele tá em primeiro e ele já perdeu. Não, é que eu não gosto do jogo. Nossa, sincerão. Sincerão. Boa, Emerson, sincerão. Eu vai, Larissa, só joga, Larissa. Tá bom. Eu vou carregar esse aqui. E aí eu vou pagar pra fazer um ornamento. Eu vou pagar uma madeira, mas eu posso fazer em outro lugar. Ah, sim. Eu vou pagar uma madeira pra fazer essa porta bonitona aqui. Ih, caramba, tá rodeando muito minha área. E aí eu vou pagar um de cada e eu vou ganhar 3 pontos. 1, 2, 3. Vai, Emerson, vai que... Mas que tá ficando ruim pra mim, cara. Tô chateado. Isso aqui eu precisava. Preciso de pedra. Ó, o que é nesse lugar aqui? Não consigo cair de lugar, não quero, não consigo cair. Qual que é a sua cor? Verde. É o verde. Verde. Qual que você quer cair? Quero cair esse aqui, ó. Nesse quadrante? Agora não tem nenhum dado. Rola os três aí. Agora que não vem, não vem. Paga um ponto e rola os três, ó. Pra ver o que acontece. Vai que te ajuda. Ó, o branco aqui também, ó. Paga aí algumas moedas pro banco cair aí. Então rola esses 3 dados aí, pô. Paga um ponto aí de prestígio, vai pagar até aqui, ó. Paga aqui e rola os 3 dados. Quem sabe caiu o número 1 aí. É prestígio que paga ainda? É. Prestígio. Pô, tá do lado, cara. Tá mais do lado ainda do próximo, mas tá do lado. O verde vai cair ali, cadê o verde? Cadê lá? É, isso aqui tá valendo a pena você ganhar um pontinho desse, ó. Tá do ladinho ali, ó. Preciso de pedra. Nem cai pra pedra também. Pagar então, tem jeito que não tem nada pra fazer, né? É, tô falando, cara. O jogo te deu essas opções. A Luciana perguntou de onde que a gente pegou os tokenzinhos. Já respondi. Já respondeu? Já. Ah, então tá bom. Você viu meio tarde. Obrigado, você viu pra nada. Muito bom, Emerson. Tá vendo? E aí, vai pra onde agora? Vamos ver. É? 1, 2, 3. Verdinho vem aqui. 4, 5 e para o mesmo lugar. Você rolou mesmo os dados? Só mudou isso. Vai cair nesse quadrante, ó. Você queria esse quadrante também, ó. Não quero esse quadrante. Não quer mais? Pode passar? Faz uma outra ação, cara. Você faz qualquer outra coisa que quiser. Põe marcador aqui, ó. Põe marcador ou move recurso. Ganha uma moeda, ó. Mexe o verde e você ganha uma moeda. Move recurso, vai te ajudar também. Pega o amarelo, você pega 2 jade. Você não tem recurso também. Vai, chat, ajuda o Emerson aí, vai. Dá aquele apoio moral que ele... Como vocês estão tudo torcendo pra Larissa hoje, ele não tá acostumado a jogar sem torcida. Lapinha, que é sempre torcedor do Emerson aí, ó. Ajuda ele aí, Lapinha. Ah, eu sou obrigado a usar agora essa ação, né? Não. Você não precisa usar esse lugar.
carregar, só pra não perder o turno. Eu tenho ouro, eu tenho roxinho e eu tenho madeira. Vou colocar madeira aqui embaixo. E o ouro eu vou colocar aqui mesmo. Tá, eu venho aqui, pego dois tijolos. Dois tijolos, tijolos. Aí o meu dado azul ganha uma pedrinha de jade. Aqui. Eu vou ativar a guilda, pagar uma moeda para eu transportar um recurso. Eu transporto esse aqui. E aí eu concluo esse lado aqui. E aí você ganha uma moeda. E aí eu ganho uma moeda por ter transportado, volta ela e ganho 3 pontos de reconhecimento. 1, 2, 3. Por ter feito esse aqui. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar um ornamento aqui, incrustado de joias aqui no bagulho. Vou colocar uma roxa e uma verde aqui nesse local, pagando uma pedra, que é esse do meio aqui. Ó. Então esse aqui e esses dois. Com isso eu subo 3 pontos de prestígio. Então eu faço 1, 2, 3. Turno. Não. Esse aqui. O Lapinha tá... não tem dinheiro. Droga. O Lapinha tá falando que a Larissa tá dando bloco no Emerson sem perceber. É isso, ó. A Larissa tá marcando o Emerson, por isso que não tá conseguindo jogar. Você rolou dado? Não rolei, desculpe. Desculpe. 3. 1, 2, 3. Isso que eu quero. Essa cruzinha aí é meio desacreditada, né? Ninguém quer parar ali, né? Eu vou. Não, vou ter que fazer isso. Vou andar 3 aqui. Quero 4 coisinhos. 1, 2, 3 e 4. Eu ativo o verde, que me dá uma madeira. Vai jogando, deixa eu tudo. Corrigir essa luz. 2, 1, 2, 1, 2, ó, que bom, alguém quer jade? E posso fazer aquele ali, vou ter que pegar uma moeda, porque eu não tenho moeda pra pagar, pra carregar. Boa noite, tio Di, tudo bem? Cara, nunca vai, mas eu quero, nunca, nunca, nunca. Mas também tá difícil, hein? Você tá querendo o quê, exatamente? Eu queria pegar essa pedra. Eu tô vendo que os 4 turnos de dano esse lado do carro. Só o Jade? Tudo levar pra Jade. Ixi, quem chegar primeiro... Pega uma. Quem é o Emerson agora? É o Emerson. Ó, o tio Di. Ele colocou outras pessoas. Galerinha linda, acho que não somos nós. Fale por você. E eu já dei boa noite. É. Então vai, Emerson, chegou a sua vez. Azul me dá um verde. O amarelo me dá amarelo. O vermelho. Então vamos fazer vermelho, vai. Dá um desse verde aí. O Jade. O esmeralda, não sei. Vai ganhar um ponto de prestígio? De sei lá o que. Reputação. Reconhecimento. Reputação e reconhecimento é alguma coisa do tipo. Ó, pra quem quer tijolo agora, é a hora, hein? Ele é que não tem espaço. Minha vez jogar? Sim. Quem diria, hein? É, eu vou fazer o seguinte, eu vou carregar de novo. Putz, tá ruim esses carregamentos que eu tô fazendo, hein? Fracos. Fracos, fracos, fracos. É, eu vou carregar aqui, ó. Este. E este recurso aqui. São duas carregadas que eu dei. Sobra uma que não me serve pra nada. Passei. Anderson.
Aqui eu coloquei viradinho pra baixo que eu não tenho dinheiro, gente. Então. É, quando você não tem dinheiro, pato. Você não tem dinheiro pra pagar, você coloca desse jeito. Podia ter feito ali que eu ganhava dinheiro. Não foi. Onde ganha dinheiro? Só construir, né? Você construir, você ganha um trocado em algum lugar. Então, azul, vou pra lá. Tá tudo no mesmo lugar, velho. Tem esse troço aqui. Aí, ó, o tio Dia tá torcendo pra você. Rapinha falou que, tá torcendo, que ele tá torcendo errado. Nossa, um monte de comentário não vi, ó. Pra quem tá torcendo, tio Di, Lapinha, tá torcendo pro Danilo, valeu, tio Di. Tá torcendo errado, é? Não, é sempre assim, tio Di, nunca ninguém torce pra mim mesmo, já acostumei. Tudo bem. Eu gosto assim, de ser o azarão. Contrariado, é? Eu gosto de ser contrariado, é. Ai, caramba, hein? E o que que eu preciso agora? Preciso precisa jogar. Preciso jogar. Primeiro jogar. De tudo é jogar. Emerson já foi? Emerson já foi. Eu queria tanto uns recursos do tipo pedregulho, seria uma boa pra mim. Vou ter que fazer essa jogada. Então vou fazer isso aqui, andar com meu dado azul. Eu paro aqui, só que eu pago mais 2 pra andar ele até as pedras. Então ele vem aqui. Quem tem dinheiro tem, né? Quem tá esbanjando dinheiro, né? Pego 2, ganho uma jade. Porque eu ativei meu dado azul. Lá naquele canto ali, lá naquele cantinho, eu posso vender recursos por uma moeda. Infelizmente não posso comprar, mas não dá pra fazer. Então é isso, foi. Vai rolar o dado? Vou rolar o dado, sempre bom. Vou ajudar o Emerson aqui. Ó, Emerson, agora vai dar certo. 1, 2, 3, onde você queria, ó. Ô, louco. Emerson, eu não queria. Eu não queria, mas é tipo obrigação pegar, né? Naquele dia tá sendo a mesma coisa. Quatro dinheiros pra Larissa. Com 6 turnos tentando pegar uma coisa aqui que não consigo fazer. Mas você viu que aquela jogada, você viu que você deixou uma jogada pronta pra mim, que eu vim aqui e peguei 6, né? No começo não, do jogo. Mas não tinha culpa. É. Não posso. Eu ativei o azul. Rolo o dado, você então plantar eu cara. Ativo o amarelo e eu pego também, o cupom. Deixei eu pronto. Eu não tenho culpa onde o dado vai e eu não tenho culpa que eu cheguei na vez, não tenho dado. Vai, Larissa, rola o dado. Vou rolar o dado e vou fazer mais alguma coisa. 5 e 2. 1, 2 onde estava mesmo. 5, 3, 4, 5. Aí, ó, quem quer pedra? E eu vou pagar um dinheiro pra carregar alguma coisa. Então eu vou carregar esse aqui, ó. Porque aí eu concluo. Putz, eu parei ali, podia ter. Ah não, eu parei lá atrás. Não dá então, pra carregar. Esse aqui eu completei. Ganho 4 dinheiro. 4 dinheiro. 4 dinheirinho. Posso ficar 8 turnos de boa. E 8 prestígio. Por que eu tô com isso aqui na mão? Ah, porque é do lado. É. 8 reconhecimento. 8, então 16, 17, opa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pintou a campeã, gente. E eu vou... Putz, eu vou colocar um ornamento, depois eu coloco. Ornamento é pedra e ouro. Não, não posso pagar, então não vou colocar. Não posso pagar. Então, acabou minha rodada. Depois de 6 turnos eu vou pegar. Ó, oh, 2 pedras. Não vai pegar uma, você vai pegar 2 pedras. Yeah. E o seu dado verde pega 2 tijolos, cara, que não cabe, não tem onde ele pôr. Muito sensacional. Tem espaço ali, ó. Aí eu falo que você pode trocar, mas você não pode, né? Você tem que não. Descartar tem que o que descartar você acabou antes. De pegar. Ele poderia ter feito a ação de vender, né? Aqui, ó. É, você pode vender, Emerson. Você poderia ter vendido pra pegar dinheiro. Aí, ó, a oportunidade de bater na sua porta de novo, ó. Toma uma moeda. Não. Não pode comprar e vender assim automaticamente. É, tá certo. Não, ele venderia mesma, um outro. Né? Ele venderia um outro. Não, tá certo. Venderia um outro que tem ali no estoque. Tem daquele você pode vender mais se você quiser. É infinito às vezes. Isso é infinito, sim? É. Se você quiser vender mais recurso, você pode vender. É hora do dinheiro, é, Marcelo. Vender aqui, ó. Aí, ó. Aí sim. Então, agora eu tô rica. Pô, agora você para de chorar um pouco ou não?
Rola o dado aí. Não, vou chorar até o jogo acabar. Vai que ganha o lance também. Eu vou engolir agora até acabar o jogo. Se quiser jogar esse jogo, eu vou ter que engolir. 5 de novo? 1, 2, 3, 4, 5. Caramba. Tinha esses dois dados aí, tava bom. Minha vez. Vai. Ah, eu preciso do quê? Caramba, hein? Tá feio o negócio, hein? Não para no lugar que a gente quer, mano? Ó. Muito difícil esse jogo. É muito difícil. É muito difícil. Quase impossível. E o povo saiu fechando tudo ali, cara. Olha só que danadinhos eles são. Então eu vou fazer o seguinte. Eu venho aqui, ó. Pego um tijolinho. Põe aqui. Pago dois. Pego o troco. Foi? Foi. Agora eu posso pagar. Agora eu posso pagar. Deixa eu ver o que, que eu vou pagar. Vou pegar esse aqui. Ah, as moedinhas. Moedinha, moedinha é bom. Agora eu posso pagar três. Ixi, agora o povo tá rico, hein, pagando. Tô rica! Sou eu. Emerson. Sou eu. Eu. Pegando também, viu? Não tem esse negócio aí. O dadinho ali tá danado, né? Se atualizaram, quer atualizar, né? Eu não usei aí. Ninguém usou o dado ainda. É. Tá do jeito certo. Então eu vou pegar um, botar um negocinho aqui também. Acabou o dinheiro do pessoal, hein? Vai, Danilo. Eu vou precisar, então. Eu pego um ouro. Vem pra cá. Vem pra cá. Pego dessa guilda um ponto de reputação. Quando eu ativo o dado branco, eu também ganho um tijolo. Vem pra cá. E rola o dado. E rola o dado. 4. 1, 2, 3, 4. Boa. Eu preciso gastar esses recursos. Então eu vou carregá-los. Qual o trigger de fim de jogo mesmo? O Latinha perguntando. Quando um jogador construir suas seis partes aqui na torre. Posso carregar mais um. Mais um. Estamos chegando aí na primeira hora do jogo. É. Posso fazer esse aqui? Não, não vou fazer ainda não. Pode ir. Branco. Pra cá. Quatro. Olha, duas roxinhas. Dado branco, você ativa duas coisas ali, ó. Não, só um pontinho. Um pontinho. Aí, vai fazer aqui? Troca de recurso? Dois iguais por um, né? Deixa eu pegar dois verdinhos aqui, ó. Dá. Cara inteligente, vai dar dois nas pedras do pessoal e pegar uma madeira. Nossa senhora! É, madeira é. Nossa, pra catedral é mais importante até. Rola o dado. Os dados. Role os dados. Seis, então. Seis e um, quatro. Dois, três, quatro, cinco, seis. Isso. Muito bom, Emerson. Agora eu vou fazer o transportamento. Então eu transporto mais uma pedra para cá, transporto esse aqui para cá e eu transporto esse aqui para cá também. Aqui eu concluí, eu ganho 4 reconhecimentos, sobe para mim, Larissa, 4 reconhecimentos. Sim, duas moedinhas. Isso. Flipper. E foi. Foi. Eu vou fazer este aqui. Duas jades. E o verde me dá uma madeira. E aí eu rolo os dados. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
Emerson. Calma. Posso pagar aqui. Emerson, presta atenção. Pegar um. Vai. Turnê. Os caras dão 3, né? Uhum. Então vai ser a pedra daqui, completa esse cara aqui. E o ouro e o roxo desse cara aqui. Esse aqui completou. 7 pontos. 7 pontinhos. Céu verde, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá. E eu posso ainda querer um negocinho ainda. Eu vou pagar uma pedra desse cara aqui. Pago esses dois aqui. Tem da boca aqui? Não, ele tem. Aqui, aqui. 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 Acho que ele é meu. Aí já tá ganho já. Tem um lado certo? Como é que tem? É? Tem outro lado. Sabe? Não, outro. Então, os pagamentos. Daí você explicou por que a gente pagou? Sim, porque ele colocou joias junto no ornamento. Um, dois, três. Muito bem. Boa. Excelente. Minha vez de jogar. Minha vez de jogar. E só me resta uma. Aí eu perco um ponto. Espera aí. Você construiu em cima de mim. Não, caiu. Esquece. É, aqui não perde. Onde foi? Só eu, só. Aqui, a Larissa perde um. Percebi. Isso. Tá. Eu vou jogar com dado vermelho. Vem pra cá. Eu pego duas madeiras. Te veio o dado vermelho, eu ativo o dado verde também, que me dá uma jade. Opa, peguei errado. E agora eu tenho a opção de trocar dois recursos iguais, se eu quiser, nessa guilda, por um diferente. Diferente do que eu já tenho. Eu tenho madeira suficiente, tenho ouro ali. Preciso de madeira. Cara, eu preciso de um aqui. Não dá pra fazer a troca. Eu posso fazer a troca pagando dinheiro também. Então eu pago um tijolo e um dinheiro para pegar uma pedra. E vai. Rola os dados. Rola o dado. Rola o dado. 3. 1, 2, 3. Ó, o ouro vai ficar bom, hein? Não vai. Tudo leva ao ouro. Ai, eu vou ter que fazer uma coisa. Vou ter que usar o... Eu vou pagar... Ah, eu não posso. Não posso. Não posso pagar o amarelo. Olha aí, o Lapinha falando. Caramba, esse Emerson estava escondendo o jogo. Parecia o Lanterna. E de repente, lá na frente. Gosto de jogo assim, que não dá pra bobear, que alguém passa voando. É isso. Só que você tá torcendo pra Larissa hoje, tá, o Lapinha? Vou andar com o Emerson vai ganhar sem gostar do jogo. Você vai ver só. Eu vou andar um aqui. Não, o jogo é bom, cara. Não é pra mim, né? Mas é bom. Muito bom, nota 3. O amarelo, eu ativo o alertal. O alertal também, eu sei que o jogo é bom. Me dá duas pedras. Só que eu vou precisar vender alguma coisa. Então você tem que vender antes de pegar as pedras. Tá, pode ser. Eu vendo. Essas deixa eu ver. Onde você parou? Onde você parou? Eu parei aqui. Você vou vender. Um desse. Por meu dinheiro. Por um dinheiro. Toda ela quer pegar meu dinheiro, velho. Tô preocupado com isso aqui. E aí eu rolo esse dado. 4. 1, 2, 3, 4. Ó, dinheiro. Rola? Não é esse aqui que você rola, não? Você pegou pedra? Não, eu peguei pedra porque eu ativei o amarelo. Ah, desculpa. Tá. Caraca, vou ter que fazer uma merda agora. Fazer uma traição. Uma traição. Talvez. Vamos lá. Eu vou esse aqui. Vai pra cá, né? 2, 3. Vou pagar os 3 pra essa porca ali vir pra cá. Não é 3, é 1 que paga. 1 pra cada lado. Ah, você andou 3 passos? Sim. Ah, entendi. Aí você tá precisando de pedra mesmo, hein? Agora você vai ficar com 4 pedras também. Ó, o tio Di falando, como assim? O Emerson não gostou do jogo. Você vê que absurdo, tio Di? Desculpa, tio Di, eu não gostei. Vai fazer ação da guilda? Você tem pedra pra caramba pra trocar por dinheiro. Pega 3 dinheiro de volta. É, posso trocar por dinheiro, né? É. Vou trocar essas 4 pedras por 3 dinheiro. Joga dano. Não, então rola o dado. Um, dois, três, quatro, cinco. E esse aqui é 2. Isso. Tá, minha vez. Eu vou fazer transporte.
Vou fazer tran... Ih, caralho, de asa. Errei. Errei rude. Caramba, achei que tava pronto. Ah, não. Não errei nada. Tá pronto aqui. Eu tava pensando no ouro, mas o ouro tá aqui. Tá pronto esse aqui. Esse vai aqui. Aí eu transporto esse outro aqui. Dois. E esse outro aqui. Três. Três transportes. Esse aqui eu concluo. Deixa eu dar uma aí. Tirou mais um ponto. Vou tirar mais um pontinho. Pego dois dinheiros. E cinco de reconhecimento. Manda cinco pra nós aí, Larissa. Um, dois, três, quatro, cinco, junto com o Emerson. Nessa hora, eu acho que eu vou fazer alguma coisa. Eu tenho que construir alguma coisa, cara. É, eu vou construir aqui. Onde eu parei? Que ruim. Eu vou construir uma janela. Lateral, perto do quarto de dormir. Uma janela lateral. Eu construí uma janela aqui. Música, sabe disso, né? Então eu pago uma pedra. Nossa, hein, que lateral. Triste. Pago uma pedra. E pago mais um par de diamantes aqui. Pra foi construir. Agora, é, qualquer coisa. Três. Um, dois, três. Faz favor. Um, dois, três aqui. Isso. E turno. Não se fala turno. Lembra do turno Big Games, oi gente. O cara fala tudo, você lembra que sua vez, né? Eu vou ter que carregar, porque eu não consigo pegar mais nada. Então, eu vou colocar uma madeira aqui. Dois. E três. Três aí. Esse aqui eu completo. Wagner perguntando que são esses outros marcadores no tabuleiro de pontos. Não sabemos. Como assim, outro marcador no tabuleiro de ponto? É esse negocinho que já falou 30 vezes. Ah, duas moedas. Quem fala 30, fala 31. Ah, isso aqui, você fala? É esse ponto amarelo e esses outros aqui? Não, eu acho que é esse aqui. Ah. Tabuleiro de pontos é esse aqui. Dois, não, três, será? Quatro. Esses sim, outros marcadores no tabuleiro agora. De ponto. É o Lapinha, ele viu a explicação desde o começo. Ainda tá prestando atenção. Ele perguntou do... É o Lapinha. Será que ele viu agora isso? É, acho que é isso aqui que ele tá perguntando. Que são esses outros marcadores. Esse. Foi explicado, depois você vai na live. É, live. Depois você volta na live. Já foi explicado, você não prestou aqui. Atenção. Mas pergunta de novo, porque eu não entendi o que é que você quer saber. Ganhei mais duas moedas. A Larissa tá fazendo mal. A Larissa, eu tenho que assistir a live de novo depois, pra fazer a auditoria. Cinco pontos. 4, 5. Aqui também. O Danilo aqui perdeu um ponto. E aqui eu vou construir. Putz. Eu vou fazer um desse, uma janela. Aqui a janela. Vou pagar um de cada. Opa. Um de cada. Guiando 3. 1, 2, 3. Eu vou com a azul aqui, pego um ouro, como for com a azul, tiro um verde e ganho um verde. Tá bem, bem bosta. 2, 3, 4, 5, 6. Minha vez. E a vida ali me dá um pontinho. Ah, pensei que não ia pegar, hein? Branco, eu preciso de madeira, então eu vou de branco. O branco aqui eu pego quatro madeiras. A Pinha falou, deixa pra lá, esses eram esses amarelos que parecem pássaros. Ah, esse é o ponto de prestígio. É que no começo do tabuleiro aqui eles estão espaçados, então quando você ganha ponto de prestígio por fazer, por exemplo, essa ação aqui, você anda por eles. Mais pra frente eles vão ficando próximos. Vai ficando um pra um a relação do reputação e prestígio. Eu peguei quatro madeiras porque eu movi o dado branco. Quando eu movo o dado branco, eu pego um tijolo. E aí eu vou rodar esses dados aqui. Vermelho 6. Cadê o quadrante dele? 1. Vermelho 6. E branco aqui. Aqui não. 1, 2, 3 aqui.
Ah, é, eu tô deixando aqui 4. Eu ainda tenho a ação de trocar recurso aqui, se eu quiser. E eu vou usar o meu direito de trocar recurso. Eu vou trocar uma madeira e um dinheiro por um ouro. Eu só posso fazer isso uma vez. Pronto. Vai. Eu vou pegar o branco pra cá. Pego um ouro. Dois Ativo o ouros, são dois vermelho. ouros. Ah, dois ouros, que bom. Dois ouros. E ativo o vermelho que eu pego duas madeiras. Rola os dados. Um e quatro. Vai ganhar um ponto se quiser, não quero, né? Deixa aqui. Opa, um, dois, três, quatro. E pago três pra ganhar um. Ou ganho um só? Ganho um só, né? De grátis. Então, vou lá, eu vou carregar. Eu pago duas pedras e um ouro. Vou carregar essa carta aqui. Dá quatro dinheiro, Luiz. E oito pontos. Vai transformar? Vai construir alguma coisa? Eu vou pagar os dois aqui, construir uma janelinha. E uma madeira, uma pedra, né? Se constrói também. Isso. Você Sem ganha três vergonha. reputação. Certo, minha vez. Eu vou de transporte. Vou de transporte. Só que só falta um recurso. E eu transportar é nada a ver, né? Só tem aqui pra ir. Tá faltando lugar pra colocar a estrelinha ainda? O Que arma já tem. estrelinha? Ah, colocar bandeirinha, ó. Tem uma aqui e uma ali, né? Tá certo. Se eu for aqui. Quer acabar o jogo? Como é que é? Não, Não. colocar não acaba o jogo. Eu venho aqui. E pego essa aqui. Pra baixo. Vai. Ah, quando você. É, na verdade eu não peguei nenhuma vez. Construí tudo isso, não peguei nenhum Você recurso. pagou? Não, virei pra baixo. Ah, tá, virou pra baixo. Mas desde do começo fazendo esse bagulho, eu não ativei nenhuma vez. Esqueci. Não, você tá ativando. Não, desde o começo. Quando você pega lá e põe aqui e paga, Ah, você ativa, sim. entendeu? É, isso daí a gente não A fez gente mesmo. não fez. É, regra opcional. Deixa muito fácil o jogo. É. Sua vez, Larissa. Você rolou dado? Não, né? Não, só Só tomei o marcou, último né? lugar aqui pra mim. Tá. Eu. Deixa eu ver. O verde na madeira? Eu não posso pegar madeira. Mas eu preciso carregar, então. Deixa eu ver. Se eu pegar aqui, eu ainda faço mais um. Acho que eu vou fazer isso, então. Eu preciso desse. Eu vou andar com o verde. Aí, primeiro eu vou ativar para carregar um negocinho. Deixa eu ver qual que eu vou carregar. Eu vou carregar madeira. Aqui. Eu carreguei a madeira, agora eu ganho dois tijolos e ganho mais uma madeira, que eu ativei o verde. Já usei a linha, agora é só rolar o dado. Cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. É, mais um. Vou carregar de novo. Só faltou esse aqui só. Completou. Sete pontos. Eu vou pagar essa madeira, vou colocar essa janelinha aqui sem ornamento. Uma janelinha, uma portinha Uma simples. portinha. Aonde vai? Essa porta vai aqui, ó. E só, né? Três, dois, olha só, hein? Tá. Que coisa, não? Danado. Danadinho. Sapadinho. Danado. Minha vez agora? Sua vez. Eu vou de vermelho. Pego duas dessa. Duas dessa. Dado vermelho meu, ativo o dado verde, que é mais dois.
Que é mais dois e eu não... Vou pegar só um, que é o que cabe. Aqui. Eu vou fazer a seguinte ação. Eu vou... Não, eu não vou pegar esse aqui, não. Esquece. Eu vou fazer a seguinte ação. Eu vou pagar dois dinheiros pra pegar uma roxa. Posso ter nada. Larissa. Ah, eu rolo o dado aqui. Antes de mais nada. Ju, termina quando? Desculpa, quando acaba as... Todo mundo constrói as seis bandeirinhas. Todo mundo não. Um jogador constrói as seis bandeirinhas. Tá, eu vou carregar. Frus Souza. Boa noite, meus queridos. A loja nova tá lindona. Parabéns. Obrigado, Frus. Você deve ter vindo na loja aqui hoje ou ontem, algum dia, né? Ela tá falando que a loja tá nova, nem imagino. Ou ele viu em algum lugar. Aqui. Mas é isso aí. Valeu, obrigado, cara. E um aqui. Esse aqui eu construí. Então, dois... Esse. Vocês já perdendo pontos, tiraram o ponto dela? Quando você construiu aqui, sim. Tirou. Tirou. 3, 4, 8 pontos. 3, 4, 5, 6, 7. E aí, eu vou construir este aqui. Aqui. Olha só! Surpresa, surpresa, surpresa. Vou dar mais um aqui. 17. Quem diria, hein? Bom, eu só tenho uma jogada para eu fazer aqui. E é a seguinte. Eu vou construir. Passei. Eu vou construir. Mas eu não jogo não? Pula eu? Pula você. Ah, normal. Já passou de aí. É que eu esqueci. Ela sempre pegou aqui. Eu preciso pegar a... pedra. Tá tudo certinho aqui, né? Eu acho que tá. 3, 4, 4, 3, tá certo. Então eu vou pegar um branco pra cá, pago mais dois, dá um de troco aí, vou pra cá. Então, quatro. Quatro pedras. E eu ganho um pontinho desse aqui. Ah não, é branco, né? É. Eu rolo esses dois dados aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá certo, Jade. Já foi o Elson? É Jade. O que eu preciso? Eu vou aqui, ó. Nossa, que triste fazer isso, cara. Não, não é triste, não. Eu vou aqui. Eu vou... pagar uma jade aqui, transportando, e duas pedras aqui, transportando. E eu completo essa torre aqui. Eu ganho 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora... Nossa, que triste. Que triste mesmo. Muito triste. Triste demais. Tristíssimo. Tristíssimo. E agora eu passor. Passei. Passou? É. Valendo a pena, hein? Eu vou dar pro meu leão. Pego duas moedas. Duas moedas. Eu ativo amarelo. Faço azul, que me dá um ouro. Nossa, por que eu achei que eu fosse fazer aquilo? Bom. E aí, deixa eu ver se eu vou carregar. Vou carregar. Vou aproveitar pra carregar. Pagar uma moeda. Pra carregar esse pra cá. E rola esse dado. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você? Pode. Madeira. Duas madeiras. Um pontinho? Ah, você ativou? Um pontinho. 5. 1, 2, 3, 4, 5. É, talvez não seja o certo, mas... Eu poderia trocar dois iguais por um qualquer. Fazer, tá? Pode fazer, eu vou trocar dois por uma coisa. É, acho que eu perdi lindo essa partida.
Não é Jade. Roxo, não sei o que é Jade. Da Jade Roxa. É. Será que é ametista? Opa, tocando no celular durante a live. O Danilo vai dar o trigger de, último, de fim de jogo e ficar em último. Muito bem. Muito bem, exatamente. A ideia é essa. A ideia é essa, eu tô jogando pra isso, cara. Treinei pra isso. Deixa eu ver minha jogada aqui, qual que vai ser. Você pensa, ó, eu vou jogar aqui, ó. Ó. Eu pago um aqui. Branco é atrás. Eu sei, mas eu tô pagando recurso. Então eu pego... Quatro pedras. Dois. Quatro pedras. Só cabe três. Uma, é um santo, duas, três. Eu parei ali, eu posso vender, né? Ainda. Então eu posso vender uma madeira. Não, madeira eu não posso vender. Essa pedra eu não posso vender. Tijolo eu posso vender? Posso. Então eu vendi um tijolo por um dinheiro. E cabe a pedra. E aí... Rola os dados. Não, tem uma ativação do meu dado branco que não serve. Eu andei com o dado branco que não serve pra nada. Então rola os dados. E a guilda também eu acabei de vender. Um, dois, três, quatro, cinco. Vai, Larissa. Um, dois, cinco, que beleza. Ai, ai. Eu vou... Bom, o dado vermelho é meu, então eu posso pagar um pra ele andar mais. Então eu vou vir aqui na Jade. Você me atrapalhou. Essa Jade me dá um dinheiro. E aí eu vou pagar três dinheiros pra andar três aqui. Então, um, dois, três. Rodar. Quatro. Um, dois, três, quatro. Tá, vou carregar as caras aqui. Construiu? Muito bom. Duas moedas. E cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Quem tá embaixo, se fode. Larissa, eu. Toma dois. Dois. E só isso. Só isso, né? Só isso. É. Agora sou eu. É, não tem muito o que fazer, não. Vamos encerrar essa brincadeira logo? Não vamos encerrar? Ou vamos encerrar? Uma pedra, que é o que está faltando aqui. E uma madeira, que é o que está faltando aqui. Eu vou concluir esse local. É triste. De 8 em 8 você vai andando, cara. Aí eu ganhei 4 moedas aqui também nesse lugar. É alguma coisa, 4 moedas. Aí eu construo isso aqui. Eu tenho mais uma ação pra fazer. Fazer mais uma ação, que é colocar esse Paranauê aqui em cima. Então eu pago um ouro, um desse e um desse. E pego mais três negocinhos. E o jogo acabou. Larissa joga uma vez e Emerson joga mais uma vez. Vamos, Larissa. Só é a última jogada. Pois é, exatamente por isso. Você carrega a mercadoria, imagina. Pra você concluir um lugar. Não, eu não vou concluir, eu não tenho barro. Então, pega recurso pra você juntar recurso. Eu vou fazer aqui. Vou pegar dois ouro. Você pode pagar dinheiro aqui, ó. Eu vou ativar aqui pra pegar um verde. Recurso é ponto, não jogo? Sim, cada cinco é um ponto. Cada cinco é um ponto. E... vou pagar pra andar 3.
Isso. Um, dois, três. Nossa, colei. Quase todo mundo colado, hein? Colei. Um e seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se empatar, o Lapinha tá perguntando. Nós damos a mão e as mãos e saímos e cantamos We are the três world. Perderam. Nós somos os vitoriosos. Eles perderam 12 anos. Não, we are the champion. Por que eu tô com uma moeda aqui? Ah, porque você tá roubando, né? Por que será? Vamos separar 3. Ele me dá 3, 3, 1 ponto. Ó, por que você andou 3 aquele negocinho aqui? Porque ela pagou ali, ó. A ação não só, você andou 3? É verdade, você anda não, um é só. Três, nossa, roubada na cara dura. Um, dois. Mais um, mais um. Não, não, onde eu tava, né? É, um, dois, três. É. Nossa, roubada na cara dura. Eu tô procurando também. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo isso, gente? Como é que faz isso? Ninguém fez até agora por quê? Meu negócio é tão bom. Cara, e pior que eu olhei junto com ela e falei, puta merda, cara, três coisas ali, podia ter andado antes. É que eu fiz a conta errada. Eu falei, eu coloco um negocinho desse e eu faço outro. Fala, vai dar na mesma. E fiz a jogada errada. Ó, deixa eu falar o critério de desempate. Em caso de empate, quem tiver mais sessões terminadas ganha. Se continuar empatado, quem tiver mais ornamentos. E se continuar empatado, vai todo mundo se ficar. E o jogo termina assim. Caramba, fiz jogada errada, não acredito. Eu vou pagar 3 também pra fazer igual a Larissa. Vou dar 3. Você pega o recurso. Fiz jogada você pega errada, dois recursos. Não acredito. Nossa senhora. Acabou? Não. Que burrice. Eu ando mais um aqui. Caramba, o Emerson vai ganhar, porra. Nada, porque aqui eu não me ferrei. Beleza, o jogo acabou, gente. Agora é a parte maldosa do jogo. É, todo mundo que estiver no meio do caminho, não foi o caso. Se você não estiver em cima desses marcadores... Você volta até ele. Esses aqui, você volta, que é o prestígio, você volta até ele. Então, se eu estivesse aqui, por exemplo, eu tinha que voltar para cá. Mas todo mundo parou em cima de um marcador de prestígio. Então, ok. Agora, nós vamos contar os nossos recursos restantes e converter cada 5 em um ponto. No meu caso, eu tenho 5 recursos restantes aqui e eu converti em um ponto. 5, 1, 2, 3, 4. Moeda não conta. Moeda conta. Então tem um ponto. Então anda um. Quanto você tem, Larissa? 3. Você pagou as moedas? O negócio tá pagando. Sim. Então anda 3 para Larissa, por favor. Certo. Agora a gente começa a contar as torres aqui. Agora é o seguinte. Cada torre vai ter um valor por seção construída mais ornamentos. Então, nesse caso aqui, ó, 2, 4, 6, mais um aqui, 7. Essa torre está valendo 7 pontos. Quem controla isso aqui é o Emerson, porque ele tem um marcador aqui, 2, 3 marcadores. Então, o Emerson recebe cheio 7 pontos. Só o único ponto que eu ganhei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo, recebeu cheio 7 pontos. A Larissa recebe a metade arredondada para baixo, 3. 2, 3. Essa outra aqui, 1. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Essa que está valendo 11 pontos. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 marcadores aqui. Você e eu estou ganhando 11 pontos. Faz aí, por favor, Emerson. 71, 71, 72. Certo. Quem ficou em segundo aqui? Eu. Larissa e o Emerson têm... Ah, você não construiu. Eu tenho um ornamento. Você tem um ornamento. Não, beleza, mas esse aqui conta. Você tem esse aqui e o Emerson tem esse aqui. Então, metade de 11... 5. Seria 5. Dividido para 2, 2. Não, mas aí tem que pegar o do terceiro lugar também. Que é 1. É 11, 5 e 2. Então, é 5 com 2, 7 dividido para cada um de vocês, 3 para cada. 2, 3. 2, 3. Isso. Aqui, 4 pontos empatados, vocês dividem entre vocês... É, divide o primeiro, 6, é 3 e 3. 2, 3. 1, 2, 3. Aqui, vixi, aqui vocês estouraram, hein? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Quem ganhou aqui foi ó, a Larissa. 1, 2, 3, 4, Larissa. 1, 2, 3, Emerson. Então, 12 para Larissa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E eu ganho 6. Você ganha 6. Você ganha 6 e eu ganho metade disso. 4, 5, 6. Eu ganho 3. Eu ganho 3. Foi essa aqui. Essa aqui. 2, 4, 6,
7, 8. Eu tô com 3 aqui, então ganho 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perdi pro Emerson, Não, por um esse aqui ponto. não, esse ganhou. Então, mas quem Ganhei e tá em você segundo aqui? empata. Vocês empataram em segundo. Era 8, Ah, tá. 4, 6, vocês vão dar 3. E acabou, mas como você reclamou do jogo, você não merece ganhar. Não, o jogo não é ruim, cara. O jogo é jogaço. Não, tô brincando, o jogo é bom, mas, cara, não... o jogo me irrita, não sei por que ele me irrita. Bom, fechou. Aí, ó, a Erika falando que o Emerson jogou com o regulamento embaixo do braço. Isso mesmo, ó. Foi bem lembrado. Ó, tá vendo? A Larissa ia estar na nossa frente por causa daquilo. É Bom, e isso. aí, gente? O que vocês acharam? Pessoal do Na verdade, já era chat. pra eu ter ganho, que eu fiz a jogada errada. Ah, sempre Eu assim, também, sempre velho. acontece, Eu né? fiz. Jogada errada também, não tava aqui, Acontece. ó. Emerson, você ficou Na em época eu podia terceiro. ter colocado Aliás, Larissa, você ornamento. ficou em terceiro, tá? Que eu Fiquei em construí mais sessões terceiro. que você. Ó, Tá. você ficou em Por causa terceiro. desse. Isso, por causa desse. Tá bom, perdi. Então, aí o pessoal que tava torcendo pra Larissa aí, ó, Larissa ficou em último, parabéns. Vocês torceram errado de novo. Lapinha, um forte abraço para você. Continue assim. Nunca torça pra mim. É isso aí. Gostaram do jogo? Emerson, não precisa nem perguntar, né? Larissa. Eu gostei bastante do jogo e acabou com o meu problema de AP, viu? Vou testar essa regra em outros jogos. É, ficou bom. Ela me ajudou muito. Ajudou bastante, né? Dá É, uma. essa regra da casa aí foi Não, o sucesso. jogo não é ruim, o jogo é bom, É bom. mas ele me irrita. Onde eu não consigo. Eu tive que ter juntado mais dinheiro para poder ficar igual tá fazendo finalzinho. Agora comecei a juntar dinheiro, que comecei a pagar para os dados andar mais. Eu gastei acho que uns 6, 7 dinheiro aqui para o dado andar para onde eu queria. Então, mas é o que eu falei naquela primeira partida, né? Eu acho que o dinheiro nesse jogo, o dinheiro e você pagar recurso é para você gastar mesmo. Você pagar aqui essas pontuações aqui é para você fazer o jogo andar mesmo, entendeu? Acabou, não. Mas você Gastei três acabou, aqui assim né? e não veio pra nada. Jogou errado É, porque aquela hora. se sobra recurso, sobra dinheiro, é pouco, né? Cinco É pra que fica um. um negócio É que amarradinho, prestígio, não né? vale, né? É muita coisa amarrada, às vezes eu me perco, entendeu? Isso me irrita, porque eu, às vezes, me disperso alguma área do jogo aqui. É, então, eu gosto desses jogos que você tem que resolver Amarradinho. um problema. Toda rodada você tem que resolver alguma coisa. Você não consegue. Eu gosto de jogos que você se programa, faz ação programada, e gosto de jogos de você resolver imediatamente um problema. Eu gosto de jogos assim, então Sim. O gostei que você achou dele? bastante. Eu gostei pra caramba do jogo, achei bem legal a Vai dinâmica entrar na dele. coleção? Isso é importante. Então, esse aí tá disputando lugar com Hansa Teutônica. Ver qual dos dois Você entra na jogou Hansa coleção. Teutônica? Precisa jogar o Hansa. É. Pra ver qual Faz dos dois tempo que a entra gente na jogou coleção. Hansa, É. né? Um dos dois vai ficar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí. Um abraço, pessoal que ficou no chat até agora acompanhando a gente aí. Deixa nos comentários do vídeo. Isso, não Red só. Cathedral ou Hansa? Isso. Põe aí nos comentários. Põe nos Espera acabar comentários. a live, aí você coloca nos É, põe comentários. nos comentários fixos aí. Se o pessoal quiser jogar, tá aqui amanhã. Tá? Se o tio Dino vier buscar, que é dele, né? Vem, a gente joga de novo aí também. Beleza, gente? É isso, espero que vocês tenham gostado. Valeu, até a próxima.